é a prima aqui. Sim. Yeah. É, é a, não, é a lontra. A lontra é perigosa. Ela é prima do cachorro e da foca. Aqui, ó, ela passando aqui. Passei. Aqui, ela nadando, ó. Passei. Ela come peixes, sabia? Uhum. Ó, vai passar aqui, Heitor. Olha ela aqui. Olha ela aqui. Passou. Ó.